Bem, senhores, eu estou aqui no trabalho, treinando soco, me empolguei. Olha o que aconteceu com a parede. É, tive que parar porque minha mão começou a sangrar, né? Vocês estão vendo aí. E eu estava treinando soco, olha o que aconteceu. Mas o resultado foi muito bom, excelente. Um bom almoço para todos. Mas em algum ponto desse percurso, você mudou. Você deixou de ser você. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara e dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar, como uma sombra. Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece. Mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Eu já fui fraco, mas a dor me ensinou a ser mais forte. Sempre andei com as próprias pernas, nunca contei com a sorte. Vivendo a vida sozinho, eu já pisei em muito espinho. Minhas pegadas de sangue coloriam meu caminho. Fiquei cansado, mas eu não me dei derrotado. Lembrei de todos os parceiros que lutaram do meu lado. Então continuei andando com destino ao sucesso. Um passo de cada vez, seguindo a ordem do progresso. As pedras do meu caminho eu levanto e arremesso pra bem longe da minha frente. Porque jamais eu regresso com meus versos em excesso, causando um abscesso compresso em rimas pelas quais hoje eu me expresso, mané. Com Zé Povinho eu nunca mais me estresso. Problemas são vários, mas só com os meus eu me interesso. Que eu tenho, eles querem ter, mas na verdade ninguém vê a quantidade de suor que derramei pra escrever no mundo a minha história, toda a minha trajetória, igual marca de palmatória, marcando minha memória. De repente, como numa parada respiratória, como em um campeonato na fase eliminatória. Eu lembro das dificuldades que me afastam da glória, mas eu sei que vou vencê-las de forma satisfatória. Enquanto eu tiver forças pra poder me levantar, seguirei em linha reta e nada poderá me derrubar. Eu venci, irmão, dá uma olhada onde é que eu tô. Te falei que era possível, você desacreditou, dizendo que eu era louco, que eu tava de caô, que meu sonho era a burrice de um pobre coitador. Mas a vida tem um jeito estranho de provar que a gente é guerreiro, que é guerreiro de fato, não amarela nem gela. Quando vê um adversário pela frente, chega descendo a porrada e quebra quatro ou cinco dentes, sai contente pela porta da frente, cabeça erguida, com a certeza de que sua missão já foi cumprida. Meu corpo tá esgotado, mas a fé é abastecida, porque eu já quebrei barreiras que até hoje Deus duvida. Suicida? Posso parecer, mas eu não sou no meu esporte, somente os fortes vencem a dor. O meu estilo de vida é só pra quem tem muito amor, mas não sou melhor que ninguém, sou apenas um sofredor que treina pesado dia após dia na academia, sempre mantendo o corpo e a mente em harmonia. Não é apenas por estética, sem demagogia, por favor. Onde eu ando, não anda falador. Alienado, só serve pra casar. Nosso lado fala mal, comenta, critica, mas paga o pau. Quando vê sua namorada olhando pra mim no sinal, fechado no trânsito, parado na marginal. Mas em algum ponto desse percurso, você mudou. Você deixou de ser você. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara e dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar, como uma sombra.
Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece. Mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Eu já fui fraco, mas a dor me ensinou a ser mais forte. Sempre andei com as próprias pernas, nunca contei com a sorte. Vivendo a vida sozinho, eu já pisei em muito espinho. Minhas pegadas de sangue coloriam meu caminho. Fiquei cansado, mas eu não me dei derrotado. Lembrei de todos os parceiros que lutaram do meu lado. Então continuei andando com destino ao sucesso. Um passo de cada vez, seguindo a ordem do progresso. As pedras do meu caminho eu levanto e arremesso pra bem longe da minha frente, porque jamais eu regresso com meus versos em excesso, causando um abscesso compresso em rimas pelas quais hoje eu me expresso, mané. Com Zé Povinho eu nunca mais me estresso. Problemas são vários, mas só com os meus eu me interesso. Que eu tenho, eles querem ter, mas na verdade ninguém vê a quantidade de suor que derramei pra escrever no mundo a minha história, toda a minha trajetória, igual marca de palmatória, marcando minha memória. De repente, como numa parada respiratória, como em um campeonato na fase eliminatória, eu lembro das dificuldades que me afastam da glória, mas eu sei que vou vencê-las de forma satisfatória. Enquanto eu tiver forças pra poder me levantar, seguirei em linha reta e nada poderá me derrubar. Onde é que eu tô? Te falei que era possível e você desacreditou, dizendo que eu era louco, que eu tava de caô, que meu sonho era a burrice de um pobre coitador. Mas a vida tem um jeito estranho de provar que a gente é rico, guerreiro, que é guerreiro de fato, não amarela nem gela. Quando vê um adversário pela frente, chega descendo a porrada e quebra quatro ou cinco dentes, sai contente pela porta da frente.